Ô tio, tio, tô tocando a campainha ali, tio. Tio? Oxi, vê tu aí. Tio? Tio Bruno? Ô Bruno? Bruno? Caraca, deles? Então, velho. Por que a torneira tá ligada, mano? Eles deixaram tudo aberto, velho? Eles não deixam aberto? Que isso? Eles deixaram aberto. Tirar isso daqui, mano. Tio! Ô, Bruno! Oi, velho. Que isso, mano? Os caras deixou sozinho aqui. Deixou tudo arreganhado. Que isso, mano? Alguém aqui na frente? O que é, velho? Oxi. Calma aí. Não. Pera aí. Ô tio. Oi, Duguito. Você me deixou aqui sozinho, velho. Tá? Você me deixou aqui sozinho? Eu tô aqui pra ir no posto, já tô chegando já. Por quê? É que já, tem já um. É que tem uma pessoa aqui na frente, ela tá batendo palma. Não, onde você fala? Na frente de casa? É, aqui na frente. Certeza, Hugo? Sim, eu tô vendo aqui na câmera. Tô escutando. Não abre o portão, não vai lá na frente. Fecha a porta, fica aí dentro. Não sai pra fora, não. Fecha a porta, fica aí dentro. Fica aí dentro que o senhor já tá chegando, tá? Não sai, não abre pra ninguém. Já tá chegando já. Mas como é que você viu que tem gente aí? Ah, mano, eu vim aqui no seu quarto ver se você tava aqui. Daí eu fui olhar aqui a câmera. Eu fui ficar aqui dentro. Mas tá chegando. Eu olhei a câmera. Pera aí, nós tá chegando. Nós tá chegando. Vambora, vambora, vambora. Estamos chegando aí, tá? Não, não sai não, fica quietinho. Tá. Caralho. Mas... parece a minha irmã. Parece a minha irmã, velho. Calma aí. Como é que minha irmã fizeram aí fazendo aqui? Porta fechando sozinho. O que estão fazendo no posto essa hora, velho? Oi? Oi, filho. Pelo amor de Deus, deixa eu entrar.
Bruno? Cadê o Fabinho? Deixa eu entrar, pelo amor de Deus. Não, eu não posso deixar você entrar aqui não. Eles não... Ele falou que eu podia vir e me ajudar. Eles não estão aqui não. Deixa eu entrar, vou cortar. Eu não posso abrir pra você não. Eu preciso de ajuda. Cadê o Fabinho? Cadê o Bruno? Eles não estão aqui não, agora não. Eu preciso de ajuda, ele falou que eu podia vir. Não. Abre o portão, deixa eu entrar. Eu não posso abrir não, moça. Por favor. Quem que é você, moça? Eu preciso de ajuda. Oxi. Hugo. Meu Deus. Hugo. Oi. Vanessa. Eu preciso de ajuda. O que foi, Vanessa? Vicky. O que foi? O que tá acontecendo? Hugo, você sabe não, cara. O que tá acontecendo, Vanessa? Eu preciso de ajuda. O que tá acontecendo? Falou que eu podia vir, eu preciso de ajuda. Eu te ajudo, não é problema. Meu padrasto. O que tem, seu padrasto? Ah, ele chega bêbado na casa e bate na minha mão. Cadê ele? Tô gravando, mano. Não aguento mais isso. Você lembra do dia que você falou pra mim, toda uma vez que eu levantar, eu vou achar alguma coisa estranha? Meu Deus do céu, Fabinho. O que, mano? Vamos entrar. Abre aí. Que abrir, rapaz? Você vai com uma mulher que você não conhece dentro da sua casa? Tá ficando louco? Eu conheço, rapaz. Você tá louco, rapaz? A menina tá pedindo ajuda, a situação dela, ó. Tá louco? Você vai entrar sim, rapaz. Se não puder entrar, eu também vou embora também, ué. Aí, pronto. Agora fodeu. Calma. Drogada, hein? Calma. Eu não tô entendendo nada. O cara tá pra cima. Abre aí, Hugo. Abre aí. Vamos entrar pra dentro. Deixa ela entrar, rapaz. Olha o jeito que a menina tá, cara. Nossa, é mano. Vem, Vanessa, pode entrar, vem aqui. Ô, mano, você é... Bruno, eu não tô entendendo aqui, nada. Aqui é perigoso escorregar. Vem pra aqui, ó, vem aqui. Costa o portão ali, Hugo. Costa o portão ali. Cuidado, Põe a mulher pra dentro da casa. Não pode sair um minuto dessa casa. Eu tô achando que você tá aí muito carente, mano. Você já pega, nem sabe de nada, já põe a mulher pra dentro. Você tá ficando louco, mano? Rapaz. Eu lembro dela, que não encontrou lá no hospital abandonado lá, não, mano. Não, rapaz. Ô, que é isso, rapaz? Qual que é o mal que uma menina dessa vai fazer? Ô, tio. Mas como que você me deixa sozinho aqui, velho? Como que eu te deixo sozinho, Hugo? Nós foi ali pegar uma coca pra nós ali, ó. Nem peguei a coca. Ô, Bruno. Mano. Onde você tá indo, mano? Vem aqui. Vamos conversar. Vem aqui. O que tá acontecendo, mano? Senta ela aí, ó. Senta aqui. O que é que tá acontecendo? Meu padrasto, ele chega bêbado em casa, sempre bate na minha mãe. Nossa, eu não aguento mais isso, eu não aguento. Aonde você mora? Eu moro lá pra baixo, lá. Mãe, cadê sua mãe? Sua mãe tá bem? Ela tá na casa, meu padrasto, ele chega doido, chega bêbado, eu não aguento mais isso. Mas ele bateu no C? Você fez alguma coisa com você? Ele bate na minha mãe. Toda vez, eu sei disso. Meu Deus do céu, uma hora dessa, você andando sozinho pra rua. Mas como é que você sabia que nós morava aqui? Eu que falei pra ela. Você também não perde tempo, hein, cara? Que não perde tempo, Fabinho. Você viu a situação que tava a menina naquele dia lá, rapaz? Nossa, mano. Dá um pouco de água pra ela. Hugo, pega uma água pra ela. Pode ficar tranquilo, não vai acontecer nada de mal com você, não. Meu, é um minutinho que a gente saiu. Você viu? Um minutinho que a gente saiu de casa. Não, eu nem vi. Mas sua mãe, será que sua mãe tá bem? Eu não sei. Liga pra ela então. Porque você não pode acontecer. Mas o que seu pai faz da vida? Pega o celular aqui. Ou pega o celular do tio lá. Nossa, pega água, pega o celular, pega tudo lá, ou pega tudo. Nossa, ela tá tremendo, mano. Pode ficar tranquilo, não vai acontecer nada com você não, tô aqui. Vou deixar acontecer nada com você. Nossa, cara, não acredito, falei, uma hora dessa, mano. Não, mas vem aqui, Bruno. Cheguei. Pera aí, calma. Dá o celular pra ela, bloqueia o celular pra ela, tá? Liga pra sua mãe, se precisar eu vou lá, se precisar ela vai lá, você vai junto, mano. Vou, certeza que eu vou. O cara tá batendo nos outros, eu vou lá. Ô, você não é homem não, rapaz? Eu sou homem. Não vai atrás até de sobração, vai atrás de um bebo, rapaz. Mano, vai atrás de um bebo, vou pegar o cacete. Eu não quero ver se não vai, rapaz. Boa. Não, vem aqui. Fabinho, eu vou falar pra você, cara. Eu não aceito essas coisas, rapaz. Isso é covardia fazer isso aí com um negócio desse aí com uma menina dessa, rapaz. Não, é verdade. Vamos fazer o seguinte. Assim, vamos ligar pra polícia, pega o endereço com ela ali, Bruno. Pega o endereço com ela ali, vamos ligar pra polícia. Deixa eu falar com você. Você vem sozinha, não tem mais ninguém com você. Você tá falando a verdade? Tá desinquieta, mano. Não mente pra mim, não. Você veio sozinha, é verdade isso que você tá falando? Verdade. Meu Deus do céu, eu não tô entendendo mais nada que tá acontecendo na minha vida. Uma hora é assombração, uma hora é o nó. Agora meu irmão viu a menina chorando ali. Cadê
Não que eu não queira ajudar a galera, mas sabe o que acontece? É tipo assim, a gente não sabe, né, meu? A menina tá ali, ó. Assim não, fica calma, fica assim. Ô. Pode ficar tranquilo. Seu tio não é nada bobo, né? Pode ficar tranquilo. Você posa aqui com nós hoje. Não vou deixar acontecer nada com você, não. Vanessa, olha aqui pra mim. Eu não vou deixar acontecer nada com você. Pode ficar tranquila. Eu te falei que se você precisar de qualquer coisa, você podia me procurar. Nossa, eu vou te ajudar. Eu estou sem palavra. Vou te ajudar. Você tá sem palavra, você tá nessa junto, cara. Vai. Deixa eu tomar água. Vou tomar água também, mano. Vou tomar água também. Tô com sede, mano. Fica assim não, velho. Fica assim não. Fica calmo. Vai dar tudo certo. Galera, você viu a ponto chegamos? A que ponto chegamos?